lá, nosso encontro marcado mais uma vez aqui no Hotel Cassino, bem no centro de Foz do Iguaçu, porque nós estamos aqui para destacar mais um evento de forma positiva para a cidade. Depois do intervalo, o Aelton vai nos falar de que forma o Hotel Cassino está apoiando esse evento que deve movimentar Foz do Iguaçu em fevereiro de forma positiva. Isso é muito bacana. Eu vou para o intervalo e volto já. De volta com o nosso encontro marcado aqui no Hotel Cassino por um motivo muito especial. O Hotel Cassino está apoiando mais um evento que acontece em fevereiro aqui em nossa cidade e é um evento que destaca Foz do Iguaçu de forma positiva. Eu estou aqui com a Elton Camilo, que é um dos responsáveis aqui pelo Hotel Cassino, e ele vai nos falar a respeito deste evento que o hotel está apoiando e, como eu disse, de forma positiva para a cidade, né, Elton? Então, é um evento já tradicional na nossa cidade, né? Aí capitaneado pelo Coati das Cataratas, e que o Hotel Cassino tem a satisfação de, dentro das suas possibilidades, estar participando e apoiando. É verdade, de 14 a 17 de fevereiro acontece o 6º Cataratas Motorcycle, que é um evento realizado de 2 em 2 anos, como disse o Aelton Camilo, pelo grupo Coati das Cataratas. E esse evento destaca a Foz do Iguaçu no contexto aí de forma positiva. E é bom, né, Elton, porque muita gente vem à cidade, quem conhece tem a oportunidade de rever os nossos pontos turísticos, quem não conhece tem a oportunidade de conhecer e com certeza vai estar circulando pelos hotéis, pelos restaurantes, pelas nossas atrações turísticas e também, né, visitando a gastronomia da fronteira. Então, Stan, essa é geralmente é o que acontece, né? Então, esses eventos são muito importantes para a cidade, porque movimenta todo o comércio e movimenta a rede hoteleira, as cidades vizinhas. Isso é muito importante. Legal. De que forma vocês estão apoiando, dando essa força a este evento, a exemplo de outros que vocês já apoiaram também aqui em prol da nossa cidade? Então, o nosso apoio maior é justamente para o motociclista que está vindo para a cidade, oferecendo uma tarifa diferenciada, uns pacotes diferenciados, que eles vão poder estar contatando aí a agência responsável para que a gente possa estar fazendo as reservas, né? É bacana, né? Porque ao mesmo tempo que ele vem aqui, conhece as instalações do hotel, visita a cidade e tem a oportunidade de conhecer também aqui e usufruir o restaurante Alecrim aqui do Hotel Cassino, né? Então, o restaurante ele vai estar inclusive aberto até mais tarde nesses dias, no horário normal, na verdade, mas assim com... se preparando especialmente para estar atendendo esse público que é muito importante para nós. Deixa eu aproveitar e saber como é que está o Cassino, o Hotel Cassino que trabalhou a sua virada de ano, está preparando agora essa temporada do primeiro semestre, teremos aí, né, já nos próximos dias esse evento, Cataratas Motorcycle, enfim, como é que o hotel está se preparando, o que o hotel está disponibilizando, como é que está a programação de vocês para esse primeiro semestre de 2013? Então, o Hotel Cassino tem feito várias parcerias, novas agências, novos operadores. Estamos também melhorando o nosso site agora, já estamos dando uma remodelada no nosso site. E os pacotes que nós estamos oferecendo, né? Ainda temos algumas vagas aí para o carnaval, poucas, mas ainda temos. E principalmente o pessoal da região que queira participar também, né? O pessoal que vem, os parentes aqui da cidade de Foz do Iguaçu, que venham, familiares, amigos que estejam vindo para a cidade, porque a nossa cidade ela tem essa característica, né? De quem não gosta daquelas folias das grandes cidades acabam vindo para a nossa cidade, que é mais natureza, são atividades mais light. Então, nós estamos aí preparados,
para estar recebendo esses clientes. Muito bem, quem quiser fazer reserva, então, visitar o site, fazer um contato aqui com o Hotel Cassino, como é que faz? Seria o e-mail, o nosso site seria o www.cassino.com.br, o nosso e-mail para reserva seria o comercial@cassino.com.br, aqui o telefone do restaurante Alecrim, para quem quiser vir almoçar, estamos abertos de segunda a sexta-feira, das 11 até as 15 horas. Os nossos valores hoje, eles são R$ 11,90, é o buffet livre, é um dos melhores preços aqui do centro da cidade. E de qualidade, a gente consome aqui, conhece e tem vindo aqui várias vezes e visto que o pessoal que vem aqui sai satisfeito. Então, e quem tem a opção, temos também a opção por quilo, né? Seria R$ 21,90 a opção por quilo. A localização, o hotel está localizado aqui na Barão do Rio Branco, fica a esquina aqui com a JK, muito fácil de encontrar, próximo à antiga prefeitura. Legal, e se você vier aqui, você vai ser bem atendido, porque aqui está o Camilo, o Ailton Camilo, que é um dos responsáveis pelo hotel, juntamente com a Rose, tem uma equipe aqui preparada para te atender, que está sempre supervisionada por esses dois, tem o apoio da Adriana, tem toda a equipe aqui do Hotel Cassino pronto para lhe receber. Então você que é da região, você que está nos acompanhando agora, ou através do nosso canal, ou através da nossa TV online, todo o Brasil ou fora do Brasil, acompanhando a nossa programação, pode vir aqui que eu garanto você vai ser bem atendido. Se você não for bem atendido, me manda um e-mail que eu converso com esse rapaz. Não, com certeza, todos serão muito bem atendidos, tanto a Adriana, que fica mais aqui no restaurante, mas geralmente estou sempre passando, cumprimentando os nossos clientes e vendo realmente se está tudo certinho, se estão todos satisfeitos. E graças a Deus, esse feedback é muito importante e é sempre positivo. Obrigado, Ailton Camilo, e sucesso aí nessa primeira temporada, primeiro semestre, aqui no Hotel Cassino com toda a sua equipe. Obrigado, Sam. Muito bem, a gente vai para o intervalo, daqui a pouco eu vou falar com o pessoal com a Tia das Cataratas sobre o 6º Cataratas Motorcycle, está aqui ó, já o cartaz de chamada, de 14 a 17 de fevereiro aqui em Foz do Iguaçu, mas eu quero ir para o intervalo, você com essas imagens aí do Hotel Cassino, você que está nos acompanhando, você vai encontrar essas instalações para que você possa ficar bem hospedado e aproveitar bem o passeio, a sua visita a negócios, ou sob qualquer motivo aqui na fronteira em Foz do Iguaçu. Eu vou para o intervalo e volto daqui a pouquinho. Até já. Nosso encontro marcado, mais uma vez aqui no restaurante Alecrim do Hotel Cassino. Conversamos no primeiro bloco com a Ailton Camilo a respeito do apoio que o Hotel Cassino está dando a esse grande evento que acontece em nossa cidade de 14 a 17 de fevereiro, a 6ª edição do Cataratas Motorcycle. É um excelente trabalho organizado pelos motociclistas aqui de Foz do Iguaçu, eles não gostam que falem motoqueiros, motociclistas de Foz do Iguaçu, que tem esse grupo com a Tia das Cataratas, que trabalha em causas relevantes, como causas sociais, enfim, que faz um belíssimo trabalho com este evento, que destaca a nossa cidade de forma positiva. Eles são muito unidos, eles estão aqui, inclusive, eu estou aqui com dois, o Hugo Ploquim e o Agnaldo Onin, e nós vamos conversar com eles a respeito deste evento que está sendo preparado. Eles são mais de trabalhar do que falar, né, Hugo? É verdade. É mais ou menos isso, né, Hugo? Exatamente. Depois de 4 anos sem a gente organizar o evento, a gente volta com muita força em um novo local, que é a Avenida Duque de Caxias, junto à estrutura do Carnaval, 2 dias depois, com muito pique. A gente está esperando aproximadamente mais de 2.000 motociclistas. Temos gente do Uruguai, do Chile, de todo o Brasil.
Tem até gente de uma caravana que está passeando da Angola, que também vamos receber aqui, tá? Possivelmente peruanos também. Bacana. A ideia é expandir o evento para que gente de todo mundo conheça a Sétima Maravilha em moto. Olha, esse pessoal é muito bacana. Eu tive a oportunidade de acompanhar, né, com cobertura nos veículos que eu passei, as várias edições do Cataratas Motorcycle. Eles são companheiros muito amigos, eles são muito unidos, como o Hugo está dizendo, já eu vou conversar com o Arnaldo, mas eles realmente participam desse evento, destacando de forma positiva a cidade, isso é muito bacana. Eles já passaram pelo centro de convenções de Foz do Iguaçu, estiveram no Charrua, né, eles realizam uma programação interessante e agora vão ali para a Avenida Venezuela, ou Avenida Duque de Caxias, aproveitando esse finzinho aí de feriadão de carnaval, né, uma sacada bacana de vocês. A ideia é provocar uma semana inteira de férias, carnaval, mas encontro de motociclistas. Bacana, e esses encontros servem para vocês conhecerem companheiros, fazer novas amizades, fazer com que eles conheçam o potencial aqui da nossa região e participem durante 3 a 4 dias de excelentes momentos aqui na fronteira. Claro, eu acredito em Foz do Iguaçu como um destino para motociclistas. Tem toda uma estrutura hoteleira, tem toda uma estrutura de gastronomia, um monte de lugares para fazer passeios, a visita a 3 países. Então, são coisas que normalmente em outro lugar não se dão. Então, a gente quer lutar para conseguir ter em Foz do Iguaçu um grande número de motociclistas durante o ano inteiro. Olha que legal, você, por exemplo, é originário de que país? Eu nasci na Argentina. Argentina? Moro no Paraguai e estou organizando o evento também. Esse é um típico da fronteira aqui, né? Essa fronteira é maravilhosa. Mas você já está também pelo trabalho, pelo envolvimento, já está um pouco brasileiro também aí. Muito, desde o ano 82, mais ou menos, que eu estou por aqui. O Arnaldo estava ouvindo a nossa conversa ali, né, Arnaldo? É realmente isso, né? Vocês são muito unidos, vocês aproveitam para, inclusive, esse tipo de evento para destacar a nossa cidade, fazer amizades, enfim, eu não arrisco nem aqui o número de motociclistas que vocês têm nesses 6 anos e só nessa edição mais de 2.000. Na verdade, temos muitas motociclistas, mais de 2.000, inclusive no Brasil inteiro. O Brasil inteiro visita esse moto encontro, que é realizado em todo o Brasil, cada país, cada cidade tem um. E aqui nós estamos fazendo de novo agora, pretendemos fazer todo ano, com a visita das motos, inclusive os motos passeio que nós vamos ter nas Cataratas e Itaipu, inclusive no Paraguai. Bom, deixa eu ver aqui com o Marco Antônio, que é da organização. Marco Antônio, como é que é organizar um evento desses que vai atrair aqui para a nossa cidade mais de 2.000 motociclistas durante praticamente 4 dias? Bom, a minha parte é a parte comercial de stands e expositores. Estamos trazendo para a cidade o show do Força e Ação da Honda, um show de São Paulo. Então esse show vai acontecer na sexta-noite e no sábado à noite. Além de a gente querer receber o motociclista de fora, que vem de várias partes do Brasil, estamos investindo na cidade também, para fazer um show para o público da cidade. Então, eu aconselho quem puder ir e ver esse show na sexta-noite, no sábado-noite, é um show excelente. Nos dias? Sexta e sábado. Sim, mas quais são os dias? São dia 15 e dia 16. Dia 15 e 16, sexta e sábado. À noite vai ter um show do Força e Ação da Honda, é um show imperdível. Tá, e como é que o cara faz para participar? Tem algum custo, tem que comprar antes? Como é que ele faz? Se você quiser participar os 4 dias, você pega uma pulseira, ao custo de R$10. Se você quiser entrar só diariamente, é R$5. R$5 por dia, ou R$10 o passaporte? R$10 o passaporte para 4 dias. Para os 4 dias. Quer um dia só, R$5. Como é que faz para adquirir? Na bilheteria. Vai ter bilheteria, vai ter pessoal capacitado lá, vai estar tudo. A estrutura do carnaval continua para nós. Beleza, então a venda de pulseira só a partir do dia 14. Dia 14 começa, abre o evento quinta-feira à noite e encerra-se domingo de manhã. Legal, então faz uma chamada aí para quem quiser estar aqui em nossa cidade, ou quem é da cidade não vai sair, de 14 a 17, a sexta edição do Cataratas Motorcycle. O pessoal que não for viajar, que não tiver
fora da cidade, eu convido para que esteja presente no nosso evento, que vai ser um evento muito bom, feito para pessoas de fora e da cidade também. Sucesso. Muito obrigado por estar aqui. I'll make a rich woman beg, and I'll make a good woman steal. I'll make an old woman blush, and I'll make a young girl squeal. Nesse terceiro e último bloco, eu vou fechar o nosso encontro marcado, direto aqui do Hotel Cassino, no restaurante Alecrim. O pessoal já está chegando para almoçar, você está acompanhando aí, é bacana isso. E nós estamos aqui agora para conversar com o Ivo da Silva e o Eduardo Ribeiro, mais conhecido no meio dos motociclistas, com o Baretta. Ele é da direção do evento e está aqui juntamente com o Ivo para nos falar a respeito agora de programação, né? Porque eu falei já com o Hugo e com o Arnaldo, a respeito da importância do evento, sexta edição, em fevereiro, depois do carnaval, Baretta. A importância que isso representa positivamente para a nossa cidade. E agora eu queria que você falasse a respeito da programação, porque eu sei que a programação é extensa, tem uma série de situações que vocês realizam durante o evento, que já visitou o centro de convenções, esteve no Charrua e agora vai ser realizado na Venezuela, Duque de Caxias, como queira. Tudo bem, Baretta? Tudo bem. Então, muito obrigado novamente, né, você abrindo as portas da mídia para nossos eventos, para o nosso trabalho dos Coatis das Cataratas. Isso é muito importante. Muito obrigado. Eu queria colocar para ti rapidamente o seguinte, que o evento, ele mudou. Ele era em agosto, como data do município, faz parte do calendário do município, e nós estamos vindo para fevereiro, junto do carnaval, e ele vai ficar móvel na data do carnaval, em parceria com a Fundação Cultural. Então nós estamos somando esforços, de forma que você tenha uma semana de atividades turísticas em Foz do Iguaçu. Então você vai ter o carnaval e o Cataratas Motorcycle durante uma semana, o que vai fazer com que um volume maior de pessoas permaneça com mais tempo em Foz do Iguaçu. É verdade, isso foi uma coisa que me chamou a atenção, mas você, como sendo o porta-voz do evento, eu esperei para conversar com você, porque tradicionalmente ele era realizado em agosto. E agora, mais do que nunca, está justificada essa mudança em que vocês aproveitam esse período de carnaval, feriado, visitação à cidade, e aí dá a opção para aquele que vier à nossa cidade, ou quem é daqui, ter a oportunidade de acompanhar esses dois eventos juntos. Exatamente, é uma oportunidade maior. Além de que nós estamos com um clima mais favorável do que agosto, normalmente tem que pegar um pouquinho de frio, às vezes chuva, e nesta época nós temos um clima muito mais favorável ao evento e ao passeio de motocicleta. Mas o que o pessoal está em casa quer saber, eu já estou quase terminando o programa. Sim. E ainda não falei aqui, é muito importante, Baretta, é a questão da programação, porque eu sei que vocês fazem uma programação bacana, tem a escolha da Garota Motorcycle, que eu não sei se terá nessa edição, você vai dizer, tem passeios no Parque Nacional, Itaipu, enfim, nos pontos turísticos da nossa cidade, e vocês dão a oportunidade da pessoa conhecer também vários pontos de gastronomia, enfim, tal. É muito bacana esse encontro com vocês. Exatamente. Então, vamos lá. No dia 14, nós estaremos abrindo o evento às 19 horas, faremos uma solenidade oficial com o de preferência com a presença do prefeito, bem provável ele estará lá, ou então com o seu representante, caso ele tenha, de repente, algum outro compromisso, como ele teve recentemente, teve que ir até os Estados Unidos para tratar do X Games, né? É, com a presença, então, da representação municipal. Exatamente. Então, teremos a abertura, a solenidade de abertura, e já nessa noite, a presença de DJs fazendo o som e a motivação do pessoal, recebendo, desde a BR-277. Na BR-277, nós vamos estar com uma barraca recebendo os motociclistas que vêm vindo a Foz do Iguaçu, tá? Com frutas e água. Vamos estar recepcionando o pessoal e orientando para os hotéis e acomodações da cidade. Isso no primeiro dia. No segundo dia, nós teremos, que é na sexta-feira, no dia 15, nós teremos a visitação às cataratas. Nós vamos sair de lá, da Venezuela, do Caxias, né? Dizer os dois nomes que as pessoas, né, estão acostumadas. Porque se falar Rosa Cirilo de Castro, não vão lembrar, mas também já foi chamada de Rosa Cirilo de Castro. Mas a Venezuela do Caxias, nós vamos sair de lá às 15 horas e vamos nos dirigir
ao estacionamento do Parque Nacional, que eles nos receberam e fizeram, inclusive, num meio muito mais econômico para aqueles que estiverem no evento e de motocicleta. Então, nós vamos ter um pacote, um preço promocional para que ele tenha o estacionamento e a visitação num preço extremamente atrativo e promocional para quem for de moto na sexta-feira, às 15 horas da tarde. No final da tarde, nós teremos algumas atividades, inclusive com as rainhas do carnaval. Nós não vamos ter eleição da Garota Catarata do Motorcycle, mas nós vamos participar do carnaval no dia 12. Nós faremos um desfile no dia 12, às 9 horas da noite, no carnaval, o Catarata do Motorcycle. E a rainha vai fazer parte do nosso evento. Então, nós vamos levar a rainha do carnaval, como a musa do nosso evento, vai ser a rainha do carnaval. E, infelizmente, não deu tempo hábil para que nós fizéssemos. O evento acabou ficando num prazo muito curto no ano, né? Com nova administração, etc. Então, não deu para organizar a eleição da garota. Então, nós vamos ter como representante do Cataratas a rainha e as princesas do carnaval. Na sexta-feira, teremos a apresentação de duas bandas, mais o DJ. No sábado, nós temos a visitação a Itaipu, que será às 14 horas, também saindo de lá, da Duque de Caxias, Venezuela, indo para Barreira, e vamos fazer todo um percurso de 1h30 lá dentro, com duas paradas de visitação dentro da Itaipu, isso no sábado à tarde. À noite, novamente, a apresentação de duas bandas, show de wheeling na sexta e no sábado, às 20 horas, nós teremos show de wheeling com Força e Ação, é uma apresentação com um grupo de 5 motociclistas que fazem coisas que eu digo, deixem eles fazerem. Você que é motociclista, não faça, vá lá só para assistir. Deixa que eles são profissionais e fazem. Então nós temos os dois passeios, nós temos os dois shows, teremos 4 bandas e DJ agitando a festa de quinta-feira até sábado à noite. E eu dizia aqui que vocês tratam de uma nova filosofia de vida, porque eu já acompanho o evento há alguns anos. E, em primeiro lugar, vocês pregam o respeito às pessoas e depois aos próprios motociclistas. Então, essa filosofia que vocês empregam, como aproveitar a natureza, ter a liberdade de valorizar quando circula de moto, mas obedecendo às leis de trânsito, sem fazer nenhum tipo de irregularidade, essa é uma nova filosofia bacana que está atraindo cada vez pessoas até de mais idade, como é o caso do seu Ivo. Né? Exatamente. Mas você falou tudo, você já nos conhece de cabo a rabo, você já sabe tudo sobre nós. Essa é a filosofia mesmo, você tem razão, Stan, e é isso que a gente procura fazer. E eu só gostaria de colocar um detalhe que eu acabei não falando, sabe qual é? O Hotel Cassino é um dos hotéis que está nos ajudando na realização do evento e vários motociclistas estarão hospedados aqui. Ah, isso é bacana. Inclusive, foi lançado o desafio aqui pelo Hugo de que o Aelto, que é um dos responsáveis aqui pelo hotel, deverá se transformar aí nos próximos dias em motociclistas. Isso é bacana. Então, até sempre vocês gostam de deixar uma mensagem. Eu queria já te agradecer a participação de vocês. Eu sei que vocês estão correndo, mas não se furtarem vir nos atender aqui para que a gente pudesse fazer a nossa parte na divulgação do evento. Agradecer a todos que estão envolvidos, direto e indiretamente. Eu sei que são muitos aqui, se a gente fosse falar o nome, ia correr o risco até de fazer alguma injustiça, não é assim? Exatamente. São muitas pessoas, inclusive da própria cidade, que estão colaborando conosco. Verdade. Então, eu quero agradecer a vocês em nome do Coati das Cataratas, a todos os companheiros motociclistas, a direção aqui do Hotel Cassino e do restaurante Alecrim, e que vocês possam realizar aí com grande sucesso a sexta edição do Cataratas Motorcycle, que acontece, atenção à data, de 14 a 17 de fevereiro aqui em Foz do Iguaçu, ali na Venezuela, Duque de Caxias, com toda a estrutura que vai ser preparada já para o carnaval e que você terá a oportunidade de aproveitar, você que está nos acompanhando. Então, sucesso na sexta edição, que vocês possam aí realizar esse evento que mais uma vez possa destacar a nossa cidade de forma positiva. Eu agradeço bastante, Stan, e digo, com certeza será sucesso, pois você está divulgando. Obrigado e leve um abraço a todos os companheiros que estão aí divulgando esse evento, que eu tenho a certeza vai ser um sucesso mais uma vez na sexta edição. Muito obrigado a todos e contamos com a presença de todos vocês da cidade e todos que conversam com as pessoas presentes, não só no carnaval, mas também no Cataratas Motorcycle. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, eu agradeço a sua bondade em estar nos acompanhando. Se você gostou do nosso programa, acompanhe as nossas reprises, quando você é um convidado muito especial. Até lá!